vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com Minecraft, o filme de piranha mais Não. Oi. E bom, galera, faz muito tempo que eu não, que eu não gravo o filme, né? Porque eu estava viajando e tudo mais, né? Eu fui pra São Paulo aí com a galera toda, né? Mano, foi muito divertida a viagem, galera. Sério, foi sensacional, velho. Foi muito louca, velho, na moral. Já saiu o primeiro vlog de viagem aí hoje, galera. Aí no canal, sei lá, acho que foi meio dia e meio que saiu no lugar do filme. E, velho, se você perdeu, galera, vai no canal conferir que, mano, a gente quebrou o hotel inteiro. Ele foi muito engraçado, sério, mano. Nossa, vai lá conferir que tá muito legal o vlog de viagem, ok? Mas, bom, galerinha, antes de começar aqui, eu queria pedir, perguntar pra vocês. Vocês estão gostando do filme? Tipo assim, o que falta pro filme ficar perfeito pra vocês? Porque, mano, eu vi que deu, tipo, uma baixadinha, um feedback do Minecraft filme pra todo mundo. Não só pra mim, não só contra pro caso, pra todo mundo aí. Mas, mano, a gente vai fazer um negócio super foda aqui pra vocês, ok? Então, mano, não deixem a série morrer, galera. Então, mano, por favor, eu peço pra vocês avaliarem o vídeo desde já com o seu like também, galera. Porque eu não vou estar no PC pra divulgar, porque eu vou deixar programado o vídeo, velho. E vou dormir, porque, mano, eu tô acabado, galera. Eu vim no ônibus agora, velho. O Rezende não deixou eu pregar o olho no busão, velho. Sério, então eu tô acabado. Eu cheguei 4 horas da manhã, agora são tipo 7 horas que eu tô gravando, porque eu esperei tanto de dia pra poder falar um pouquinho mais alto, né? Então, velho, eu tô acabado. Eu vou acabar de gravar e vou, mano, capotar, nossa, na cama. Vocês não vão ligar do quanto, mas vamos lá, né? Bom, velho, eu acho que no Minecraft o filme, velho, eu tô meio que brigado com o caso, velho. Por quê, velho? Faz muitos episódios que eu não vejo ele, não sei o quê. Eu tô com medo dele tá armando alguma coisa pra cima de mim, tá ligado? Porque, mano, sei lá, eu sei que ele não confia em mim, tá ligado, galera? Eu tô ligado que ele não confia em mim, mano, então eu não sei que eu vou fazer, né, velho? Nos últimos episódios a gente ganhou várias e várias coisinhas dos participantes, né, velho? Deixa eu ver a minha nuke, como que ela tá. Cadê meu bebê? Ih, é o que, mano? É o que? Calma. Deixa eu me situar aqui antes. Calma. Mano. Mano, não é possível que me roubaram, velho. Mano, eu vou lá embaixo, velho. Se a minha nuke não tiver lá, mano. Mano, alguém declarou guerra, tô falando sério. Se o meus negócios não tiver lá, alguém declarou guerra, tô falando sério. Mano. Mano, meu coração tá congelando, juro. O meu coração tá congelando, por aqui não tá. Ai, caso. É bom que não tenha sido você, seu português filho da mãe, mano. Que senão eu vou ficar puto. Eu tô falando sério, eu vou dar rage. Mano, eu tinha as minhas coisinhas bonitinhas aqui da minha nuke. Eu não fiz mal pra ninguém. Nossa, velho, na moral que eu achei que ele tinha pego, velho. Nossa senhora, o meu coração chegou a congelar, velho, juro. Porque, mano, sei lá, o caso tá meio esquisito ultimamente, galera. Ele, sei lá, tá sumidão, tá ligado? Nem veio atrás de mim pra saber se eu tô bem ou não depois da guerra. Eu acho que ele literalmente deu aquela, sabe aquela famosa borrada nas calças? Tipo, cagou pra mim? Então, explode. Ai, então, velho, eu acho que foi mais ou menos isso que aconteceu, velho, não sei. Eu vou tentar falar com a Miss depois, não sei, velho, ver o que, ela acha, tipo, sei lá. Porque a Miss, eu acho que é a única que eu posso confiar nesse grupo aqui, não sei, velho, não sei. Eu vou continuar aqui a minha jornada aqui, mato essas vaquinhas aqui. Pelo que me parece, o servidor atualizou também, galera, porque eu perdi meu vampirismo também, né, velho? Deve ter atualizado, deve ter tirado aquele vampirismo. Porque, mano, era bom e era ruim. Porque na guerra, por exemplo, o Resident ficou super, hiper, mega, ultra, blaster, forte, tá ligado?
Mas também tem as suas desvantagens, né, velho? Então, daquele jeito, né, galera, velho? Cada coisa tem a sua vantagem e a sua desvantagem, né? Mas ok. Caraca, o Creeper explodiu tudo aqui, velho. Pelo amor de Deus. Mano, sabe o que eu vou fazer, galera? Eu vou deixar uma placa de aviso pro caso, velho. Galera, se o caso vier aqui na minha casa, velho, ele vai ler essa. Esqueleto. Tu tá de brinquedo shoot me, cara? Tu tá de brinquedo shoot me, cara? You have cast a pen. Mano, eu vou morrer. Mano, eu vou morrer pra ele. Mano. Morre. Caraca, agora demora os móveis pra morrer, né, velho? Eles estão com muita vida, velho. Caraca. Eu vou deixar uma plaquinha aqui na frente de casa, velho. Se o caso quiser vir atrás de mim, ele que venha, velho. Ele vai ler essa mensagem. Deixa eu quebrar essa daqui pra ele. Pra ele não saber que eu tô me comunicando com a galera, né? Galera, o caso tem uma base secreta com vários. Ixi, isso daqui também. Eu acho que quem precisava ler isso daqui já leu, eu acho, velho. Vamos quebrar todos aqui pra ele não saber de nada, velho. Bom, ele está de pé o que eu falei, beleza. Aqui. Aqui quebra, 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 quebra. Beleza, quebramos tudo. Vamos deixar então uma placa na frente da nossa casa falando algumas coisinhas pra ele. Caso tu tá bravinha comigo, se estiver, eu acho que foi você que explodiu a minha base. Venha conversar se for homem. Aí, galera, deixei uma mensagem pra ele aí, mano. Porque, mano, muita gente me falou que foi o Caso e o Poké que explodiram a minha base, velho. Na moral, que se foram os dois, velho. Mano, tu não tá ligado o que que eu vou fazer. Essa nuke aqui, mano, não vai parar na casa dele, velho. Mano, eles não vão ter mais base se foi eles realmente. Tipo assim, não tô acusando, mas, mano. Não é possível que, mano, sei lá, 90% dos meus inscritos estejam, tipo, mentindo pra mim, falando que, velho, foi eles e não foi, tá ligado? Eu não sei, vocês acham que foi ele ou não, galera? Eu não sei. Eu não sei em quem confiar. Eu não. Faz tanto tempo que eu não falo com o Resende aqui na série, com o caso, então, velho, eu não sei. Mas, mano, muita gente me fala que foi o caso e o Poké que explodiram a minha base, tá ligado? Então, mano, eu vou chegar na cara do caso e perguntar pra ele. Caso. Foi você, mano. E se realmente for ele, vai ter que ser homem lá na hora e assumir que foi ele que explodiu a minha base toda, velho. Que senão, mano, que se não, se ele não falar que foi ele, o bagulho vai ficar doido. Se foi ele, o bagulho vai ficar doido do mesmo jeito, velho. Então, galera, eu não sei, velho. Eu espero que o caso leia essa plaquinha aqui, mano, e venha aqui em casa, sei lá, pra conversarmos se foi ele ou não que explodiu a minha base, né, velho? Que, mano, se for, mano. Ai, galera, mano, não é possível que vocês estão falando tanto aí que foi ele, que foi o caso, que foi o caso, que foi o caso. Que não. Mano, não é possível. Algum motivo, mano, tem, tá ligado? Pra vocês estar falando tanto, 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 tanto disso, tá ligado? Então vamos ver. Vamos averiguar com calma, não vamos acusar ninguém, mas, mano. Eu tô. Bem de olhos abertos em relação a esse português, viu? Mas então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixem aquele like, por favor, tem embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Já tivemos um vlog de viagem hoje. Vamos ter mais um vídeo. Que horas? Nossa, passei mal. Nossa, deu uma ânsia de vômito no meio do vídeo. Nossa senhora, credo. Nossa, que nojo. Então, galera, vamos ter vídeo às 6h30, vamos ter outro vídeo às 8h30. Então, fiquem super ligados aí no canal, ok? E é nóis, ok? Aqui embaixo também tem o meu Twitter, no meu Instagram e meu Snapchat. Então, me sigam lá também, que é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza, mano? Sempre tô lá atualizando vocês de tudo. Então, mano, me sigam lá, mano, pra ficarem por dentro de tudo que tá rolando aqui no canal, ok? E vamos ver o vlog de viagem que tá sensacional, ok, galera? Então, é isso aí. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, sabem? Like, favorito, como vocês têm achado e é nóis, galera. Vamos tá chegar aos 10 mil likes. Sei que a gente consegue com todo mundo unindo força aí. Sei que a gente consegue, ok? E é nóis. Um beijo pra vocês, um abraço e.